ela já fez chão. Ela estava aqui. Estava ali, tava aquela máquina lá embaixo. Os argentinos vêm aqui e vêm comer esta banda toda. Chup?
desculpa. Já chegou aqui. Não, não tens sensação no dia no cómico. Tu tens as linhas que tens da linha 30, 2000. As linhas e algumas linhas para a linha, não fazem o que não. 2930 e as que eles cobram é preferir para a Argentina. Isto é as fotografias daquelas que as prendem na Argentina. Todas limpinhas, pintadinhas. A não fazer as intercidades lá, meu. A não fazer lá os sinais. Acho que eles fizeram ar-condicionado. Estão muito giras, têm aquelas coisas à frente, pá. Pá, é pá, muito lindas, lindas, lindas. As, aquelas vias reduzidas que foram para a Argentina. As 9600 e
assim por eles, assim tipo. Depois de parar essa tábua. Foi tu quase a parar e de repente arranca e vai-se embora. Que é bom, cara. Agora. Epa! É melhor, é melhor. E vai doidão. É um colega meu em cima. Lá o Pedrinho, pá, e fazia, levava os ginásios todos, pá. Lembro-me deste semear, depois a seguir foram aquela. Tiraram-nos a nós para manobrar em frente. Thank you.
isto tem muita utilização, mas os quatro. Ué? Sim. 27 já são. 27 é 27.